Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é Cássia, do canal Alvorecer da Vida Terapias. Vamos a mais uma leitura de sexta-feira. Três cartas para conexões de alma. Alma gêmea, chama gêmea. Se você não sabe o que é, olhe na descrição do canal o que é, tá? Essa leitura ela é para pessoas que se identificam nesta conexão, mesmo que não conheçam fisicamente. Mesmo que não conheçam de nenhuma maneira, mas sintam que estão na jornada, aí vale, né? O que não dá é para você tentar ficar encaixando uma situação na sua vida, certo? Atendimento alvore.serdavida@gmail.com. Não esqueçam também, ainda quem não se inscreveu no clube de membros, toda terça-feira uma leitura exclusiva para vocês. Pois é, né? Pois é. Acabei de gravar a leitura do clube de membros e a mensagem é quase a mesma, tá? Então, Breaking Trail, que eu não sei o que é. Esse aqui é um daqueles oráculos que o inglês da gente some, sabe? Mas tá falando de uma mudança no caminho, de um corte, de uma quebra. Bênçãos do arco-íris, as bênçãos estão se mostrando na sua vida. Abundância infinita entrando na sua vida. Universo maravilhoso. Walk and Beauty. É, aqui eu lembrei da música Next to Me, do Imagine Dragons, que o clipe que eu vi tem uma versão que começa com uma poesia do Lord Byron. Byron? Byron, Byron. Biro, Biro, não é o Biro, Biro. É, Lord Byron ou Byron, não sei, depende da língua que vocês vão querer falar. Que fala que ela anda na beleza, tá? O que que eu vejo, pessoal? Tem saído algumas coisas fortes e assim, como o casal de chama gêmea emite muita luz pro planeta, quem não é da luz não curte muito, né? E eu tenho observado que tem algumas pessoas aí, tem algumas situações desagradáveis por pessoas tentando interferir na conexão, tá? Mas eu vejo que o que acaba acontecendo é que você, ou essa pessoa, ou os dois, porque as jornadas são paralelas, né, de você e da sua chama, acabam conseguindo ceifar e cortar essa situação. Pode ter sido uma situação que demorou um pouco para você resolver, porque aqui parece um campo infindável, né, pro moço abrir campo para abrir caminho, mas esse foi um processo. Mas agora vem as bênçãos do arco-íris, né? Lembro aqui do arcanjo Raziel, do planeta Quíron, que traz cura. O caminho agora tá aberto. Pode ser que você tenha ficado aprisionado um tempo no castelo, na masmorra, sem ver a luz do dia. Mas agora tem flores na sua janela. Tem vista para o mar. Tem uma vista para a janela. Tem a janela lateral, mas não foi essa música que veio para mim. Tá? E aí vem essa abundância infinita. Realmente você colhendo tudo que você plantou, você colhendo ainda mais do que você imaginava e esperava, tá? É uma colheita realmente abundante. E assim, aqui no fundo os homens estão com a tacara ali. Tacara? Taquara. Para as flores, para as flores. Ih, gente, que confusão. Para os frutos, né? Para colher os frutos.
E aqui já parece que não precisa nem cutucar nada, parece que as frutas estão caindo direto no lençol aqui, no pano, né? Então, é aquela questão do fruto maduro, sabe? Por quê? Porque o universo é bom, é maravilhoso, Deus é quem tem o domínio, o controle de tudo, tá? Aqui eu vejo bênçãos de Saturno, porque aqui tá Saturno, né? E assim, depende da astrologia, né? Tradicional, oriental, védica, cada uma dá um conceito. Mas assim, nosso Saturnélio não é alguém que a gente possa dizer assim, né? Que é um super abençoado, mas assim, Saturno é muito justo, né? Saturno gosta das coisas estruturadas, arrumadas, organizadas. E eu vejo que você aqui conseguiu um equilíbrio entre Saturno e aqui não tem muita cara de Júpiter, mas eu vi uma coisa assim, um equilíbrio, sabe? Entre a lei e a ordem e o Deus benevolente e o Deus mais severo, né? Porque os planetas são deuses, né? Na mitologia. E tudo entrando no, na sua mais divina e perfeita ordem. E é um processo que você vai observar que tudo isso que aconteceu aqui fez parte do processo para você ter essas bênçãos, essa abundância e tudo isso de maravilhoso que o universo tem reservado para você, né? O tempo que você ficou aqui, ele não foi perdido. Ele foi um tempo só de ter esses alinhamentos Saturno, Júpiter, né? Tem aparecido muita coisa de alinhamento, né? A gente vem em alinhamentos, né? A gente vem aí em alinhamentos. Saturno, Júpiter, Marte, Vênus. Olha, eu poderia até dizer que no próximo alinhamento, Mercúrio, Lua, algo pode acontecer de bom, né? Dessa colheita, tá? Então é isso, pessoal. Hoje é uma leitura bem rápida, certo? Então deixa um beijo a todos e até o próximo vídeo. Tchauzinho!